Soko bongote mbe nasili ko loba nabino nzambi na ko kenda ko bongisa ko bongisela bino esika pe soko na ko kenda ko bongisela bino esika na ko ya lisusu pe na ko yamba bino epai na ngai ete esika ezali ngai bino bojala pe wana lokola. Amen. Amen. Não, quatro. Então, ontem era Jesus que falou isso na igreja, que vou te preparar lugar, estou vir para te levar. Hoje é Josué que está falando jeito isto. Lobi ezalaki Yesu kolobela biso ete nakei kobongisela bino esika pe na kozonga mpona koya kokamata bino nde lelo ezali ndeko biso Josué moto azolobela ngo mwasi na ye. Hoje Josué que ta dizer isso já hoje não é mais Jesus, agora é Josué. Mokolo lelo eza Yesu te koloba kasi ezali sika wa Josué moto azali koloba. Passamos 1 Tessalonicenses. Tokei na 1 Tessalonicenses. Quatro, eu falei 5, mas não é 5, é 4. Na Lobaki, verset 5, Kasi Eza, Penza, verset 4. Não é 5, mas. Não, verset é. Chapitre 4. Chapitre, é. 1 Tessalonicenses 4. 1 Tessalonicenses, chapitre 4. Então, 31 e 32. E na verset 31 e 32. Está escrito assim? É? Ah! Na 16 da 7, verset 16 na 17. Estou confundindo com Efésios. 16 da 7, verset 16 na 17. Vou ler isso. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvido a voz do arcanjo e ressoada a trompeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre nuvens para o encontro do Senhor nos ares e assim estaremos para sempre com o Senhor. Po ete nkolo ye moko akokita longwa na lola na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na banje mpe na kobeta na mundule na nzambe pe bakufi kati na Kristo bakosekwa liboso na sima biso bato na bomoi ba oyo totikali toko netwa kati na mapata po na kojwana na nkolo kati na mopepe esika moko na bango pe bongo tokozala libela esika moko na nkolo. Genèse 2 capítulo 23 24. Genèse chapitre 2 verset 23 à 24. Genèse 2. O Senhor Deus por isso o lançou. Não. Estou fazendo confusão. E disse o homem, esta afinal, é o osso dos meus ossos, a carne da minha carne, chama-se-á varoa, por quanto do varão foi tomada. Por isso, deixa o homem pai e mãe e se une à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Moto alobaki ete, oyo ajali sasaipi mokuwa na mikuwa nangai, pe mosuni na mosuni nangai. Ye akobiangama mwasi, njambi ye akamatami na mobali. Yango wana moto akotika tata na ye, pe mama na ye, pe akosangana na mwasi na ye. Pe bango bakojala mosuni moko. Agora, estava fazendo confusão com Efésios. Efésios 5, 31 e 32. Nazare kosala mobulu na Efésiens. Sika toke na Efésiens penza. Chapitre 5, na verset 31 na 32. Ok. Onde está a falar 5, 31, era no Efésios. Tango nazara ki koloba, chapitre 5, verset 31, aqui na Efésiens. Eis porque deixará o homem o seu pai e a sua mãe, se unirá à sua mulher, se tornará os dois uma só carne. Grande é esse mistério,
Mas eu me refiro a Cristo e à igreja. Nantina oyo moto akotika tatampe mama akomi bakisa na mwasi na yempe bangomi bale bakokoma bobele moko likambo oyo ezali libomba mi monene ngai na lobiete ezali mpona Kristo mpe lingomba. Vamos orar. Tokobondela. Deus poderoso, repetemos esta palavra a ti, abençoa em nome de Cristo. Amém. Amém. Podemos sentar. Esta manhã temos uma moça que estava na casa dos pais. Nantongo ya leloto zali na elenge mwasi moko ya zalaki na ndako ya baboti na ye. O nome da moça é Jetu. De kombo ya elenge mwasi zali Jetu. Se você quer encontrar, tem que ir na casa dos pais. Ezalaki soki olingi okuta ye. E sengeli okende na ndako ya baboti na ye. Onu tiu. Tope panoko. Ona irmã mais velha. Tona ndekone ya mwasi ya mokolo. Vai lá, il encontra. E soko ke ikuna okutie. Mas, a partir de hoje. Kasiko banda mokolo alelo. Se você ir mais na casa dos pais, tá onde é Jetu? Já não está lá. So kyo lobi o kendele sura ndako baboti kotuna ete Jetu azawapi. Bako ili so azate. Vai na tia, ela costumava ir, chega lá, tá onde é Jetu? Não está mais. O kende pai atata mwase pai ozaki na bomesano kokende. O kotuna Jetu azawapi, azawate. Andava ir na irmã lá no sapu talvez. Chega lá, até onde é Jetu? Não, não lhe procura mais aqui. Bala mosusu, zalaki kokende koluka ikuna pande kone na sapu. De okoma kuna poko tuna, bakolobane, koluke lesu awate. Isso que nós ouvimos hoje. Yangonde toyoki lelo. Afinal, tem alguém que lhe deu olhada, lhe amou e lhe raptou. Nzoka ezala motomoko, oyamona kiye. A sepela kina epe a longolie. Le deu promessa a lakakie. Olha, eu te amei, hein? Vou vir aqui, vou te buscar. Onde eu estou, você também estar comigo ali. A pesa kie lakakolobaite na lingio. Na kokende, na kozonga, pona koya kozoayo ete, ozala elongolangai. Se essa pessoa morasse na China, então, a partir da manhã, Jetu devia estar lá na China. De soki moto apesa ki laka azala kuvanda na China. De kubanda leloto lobi Jetu mbelakei na China. Falando Jetu, já preparei a morada, tudo tá lá. Ok, na maneira que eu te falei que vinha te buscar, agora venho, vamos embora. Uete akolobela Jetu, esi na bongisi esika, lulenge ka na lakayo, desika na yepo na kokokisa, toke na biso. Razão por qual? Yangontina. Se ir hoje na casa da tia, mas está onde Jetu? Ah, já lhe rabataram no moço chamado Josué. Só que ele é louco, ele anda com a tata, moça, outuna. Jetu azap, para colocar, oh, e se vai a comer, mas é a na mão, um balde moco na combo, e a Josué. Já lhe tirar nas nossas mãos, já não está mais aqui. E se vai me maia, balongola, e na mão, na biso, a cuta, misso, sua até. É o verbo arrebatar. Ezalinde liloba ya kuneto lama. Raptar. Kuneto lama. Quer dizer, tirar uma pessoa e ir com ele para outro sítio. Elinkoloba kolongola moto esikwa zaraki omemie na esika mosusu. Amen. Amen. Estava aqui. Azaraki você, awa. Você vem de toma. Ale. E yo Josué oye o longoli esika zalaki omemi esika mosusu. Le tiro de la. O longoli e pa yakuta maki. Le levo. Omemi ye. Alléluia. Amen. Aki nous Jean 14, 1 à 13. Awa na Jean 14, kobanda verset 1 kino 3. E isso que está acontecendo sobre a igreja. Yangonde zali kosalema nantina eklesia. Porque nós ouvimos no hino, corista e cantara, que a escolha de uma mulher é tipo de uma igreja. Aqui no João 14, awa na Yohani zomi na minei. Jesus também, Yesupe, na sua vez, na mbala na yeto, na tour na ye.
estava aqui na terra, azalaki ana mabele, descobriu grupo de pessoas que ele amou bastante, porque eles acreditaram nele. Amona ki grupo ya bato moko oyo asepela ki na bango pena puete balinga ki ye. E por isso, aqui nós lemos no João, yango awa esika totangi na mukanda ya Jean, Jesus está a dizer, Yesu azoloba, que os vossos corações não ficam perturbados. Ete mite marabino mitu molamate. Os vossos corações não ficam perturbados. Bomi tungisate na mite marabino. João 14, 1 até 3. Jean 14, 1 a 3. Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se assim não fora, eu vou lhe teria dito, pois vou preparar-vos lugar. Tika ete mite marabino mitu molamate. Bondi manzambe, bondi mampengai. Nandako na tatarangai, bifandelo bizali mingi. Soko bongote, mbe nasili kolobanabino. E quando eu for, vos preparar lugar, voltarei, vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vos também. Jambina kokenda kobongisera bino esika. Pe soko na kokenda kobongisera bino esika. Na koyali susu mpe, na koyamba bino mpe, wana na koyamba bino epai na ngai, ete esika ezali ngai bino boja la mpe wana lokola. Jesus nos deu promessa sendo a igreja. Yesu apesi biso elaka, biso kozalaka eklesia. Uma igreja que ele amou. Eklesia moko oyoye alingaki. Deu promessa. Apesa ki elaka. Eu sei que na minha partida os vossos corações ficarão perturbados. Não fica perturbado. Tô aí preparar lugar para vos buscar e irmos onde ando morar. Vocês também estejam lá. Alubaki na yebiete na kokenda nangai mitema labino boko tungisama. Yangontina bomi tungisama te na zokende kobongisalabino esika. De na kozonga na kamatabino poete bozala epai ngaipe na kozala. No Acte capítulo 1. Na Acte chapitre 1. Agora Jesus está abandonar a sua igreja, está abandonando os apóstolos, está dizendo tchau. Awa Yesu Cristo azotika bantoma azola kabango. No Acte capítulo 1, versículo 10 e 11. Acte des apôtres chapitre 1, verset 10 na 11. Les levou na montanha. Amemi bango na ngomba. Enquanto que estavam a conversar, Jesus foi arrebatado e foi e desapareceu. E uta kuna bazalaki kosolola. Yesu Cristo anetola maki akendaki pa bungaki. Está escrito assim, no versículo 10 e 11, na versículo 10 na 11, estando eles com olhos fitos no céu, enquanto Jesus subia, eis que dois varões vestidos de branco se puseram ao lado deles. Naino ezalaki bango kotala, wana ekei ye na likolo, bazalaki kotala pi, pe bato mi bale bakomi kotelema, bakomi kotelema epai na bango. Balati bilamba mpembe. Il les dira, varons galileus, por que estás olhando para alturas? Esse Jesus dentro de vós foi ao céu, virá do modo como viste subir. Pe balobi ete, mi bali na galilai, botemi kotala li kolompo na nini, Yesu oyo moko, oyo alongui nabino, ko kamatama na likolo akoya bobele bongo na motindo emoni bino ye kokota na likolo. Os apóstolos ficaram a ver Jesus a subir, desapareceu e ficaram sempre a ver alto. Anjo disse que tão olhar que ele já foi da mesma maneira que ele foi, da mesma maneira que ele virá. Batoma batika la ikawana kotala Yesu Cristo nenga mataki. Ne ba anje mi bale ba bimela ki bango batuna ki bo telemi ka bozotala nini bo meeting samate pete ndenge bomoni ekomata ndenge moko pekaka akoyela ah ufi la verdade ne ba yoka ki bongo
e descerá com tristeza. De bakitaki kolongola ngomba na mawanyoso. Esperando qual é aquele dia que ele voltará na maneira que ele foi. Kozelaka mokolo ewapi akozonga lolenge penza bamona kie komata. Jesus aqui na terra, Yesu Kristo awa na mabele. Morreu na cruz para salvar a humanidade. Akufa aqui na ikulusu para kobikisa bato na mokili. Quem crer a Deus será filho de Deus. Oyo akondimela yeto nzambe akozala mwana nzambe. Mas Jesus não parou lá. Kasi Yesu asuka ekawana te. Também escolheu uma noiva, uma esposa. Pelisusu aponaki mwasi na libala, fiancé. É por isso que está escrito na parábola de Mateus 22 e Mateus 25. Mas pode ler em casa, não temos tempo de ler isso. Yangoana e komama na masese ya Mateus 25 na 22. Tuzana tango te bokoki kotanga na ndako. No Mateus 22, versículo 1, está diz que um rei preparou o casamento do seu filho. Na Mateus 22 na chapitre comanda na verset 1 bazoro baite moko ndimoko abongisa ki libala pona mwana na ye ya mobali. Aquela parábola é parábola do um casamento que estará no céu. É uma realidade como nós ouvimos hoje, um grupo será arrebatado para se casar lá. Lisese wana ezali lisese ya feti oyo ekozala kuna na lola lolenga to uti koyoka ete ezali solo ezapenza na grupu ya bato oba kolongo ana wabele pona kokende kuna a un groupe de personnes de crentes aqui na terra que se chama ao mesmo tempo filho de Deus mas também tornara esposa ezapenza na grupu awa na mabele oba dimeli nzambe bazali bana nzambe kasi babenga mipe mwasi na libala a uma diferença entre filho esposa. Eza nabokesenikati na mwana pe mwasi. Filho, você porta de filho, mesmo em desordem. Mwana, yo okokina yo kobota mwana, ezala kosala kama bulu kuna parsi parla. Vai aqui filho, ali filho, ali filho. Oke kuna oboti mwana, oke soki wapi otiki mwana, kaka boye. Essa aqui maluco, essa aqui kudurista, essa aqui boxeiro, essa. Quer dizer, cada filho pode vir na maneira dele. Esse malango bana ngo lobi lobi oya komi kachero, wana kudurista, wana kula soki boxeiro, moko na moko na lolengi na ye. O teu filho mesmo é kimandero, é sempre teu filho. Mwana na yo, atazanganga kisi, azaka mwana yo. Mesmo se você não gosta da magia, mas o teu filho é representante da magia em África, quando te perguntar, é teu filho, se é meu filho. Até só que eu tata o salaka magite, é que mwana na yo azali pena representante ya wanganga. Tango bakotu na yo, wana azali mwana no okoloba, pensa solo eta, za mwana na yo. Mas a mulher é diferente, a mulher é uma mulher escolhida, uma pessoa escolhida no teu coração, mediante o caráter dele. Depois na moasi e que sana essa bongote. Moasi ezali moto yo poni penza na motema na mobimba kolandela ka bizaleli na ye. A pessoa nesse mundo que vão acreditar em Jesus Cristo, que vão ser batizados e vão mudar de caráter, serão chamados filhos de Deus. Ezala bato na mokilio yo. Bakondimela Yesu, bakozwali batisi, bakobongola bizalelo, pe bakobenga ma bana na nzambe. Mas existe outro grupo que vai se chamar mulher, esposa de Jesus. Kasi ezape na grupo mususu oye kobengaba mwasi na libala, mwasi ya Yesu. São pessoas rigorosas na doutrina, na Bíblia, são rigorosas. Bazali bato penza bazo senzira moboko ya Biblia. Quer dizer, uma telle pessoa, você não pode lhe dar qualquer tipo de batismo, não vai aceitar. Le monstre aquele batismo que está na Bíblia. Moto aboye, okoki ko batisa ekaka na loyengete. E sengeli pena atu na yo, lakisanga li batiso lingo batangai na Bíblia. Tudo que você vai te dizer, me monstre na Bíblia. Nyoso rigoroso. Nyoso yo koloba na ye, akozong salomo no koloba, lakisanga yango na Bíblia. Asa rigure. E por isso no Mateus 25 está escrito aí. Yanguana na Mateus 25 e comama. Está escrito que o reino de Deus é semelhante a 10 virgens que tiraram as suas lâmpadas e foram no encontro de quem é? Do esposo. E como vai ter bom conzi na licolô?
ekokanina basi zomi oyo bazwi minde na bango pe bakei mpona kokutana na mokonzi oyo azali mobali. A Bíblia fala de filhos de Deus, mas fala também da esposa. Biblia elobelaka bana na nzambe kasi ezolobela pe mwasi. Um filho, uma pessoa negligente, uma esposa, uma verdadeira esposa, é fiel ao marido. Mwana akokine utkozala negligent kasi mwasi na libala azala kapenza sembo fidèle na mbali na ye. Aleluia. Amen. Jesus diz que estou vindo, vou preparar lugar, estou voltar para te buscar. Yesu alakaki krobete na kei kobongisa na bino esika na kozonga koya kozwa bino. Quando nós lemos aqui no Gênesis, de tango totangi awa na Gênesis. Gênesis 2, 23, 24. Na mokapa mibale, 23 na 24, verset. Adão era sozinho. Adamu azalaki ka yemoko. Deus viu que, esse Adão está sozinho, hein? Não. Vou lhe fazer um ser semelhante, semelhante a ele. De nzamba monaki, Adamu azala mawazaka yemoko. Na kosale lae, ekelamu oyo, ekokani na ye. Então fez Eva. Denaboye asaraki Eve. Quando le trouxe, tango amemelaki ewa. Quando Adão le vit, disse, essa aqui osso dos meus ossos. Tango carne kaka. Na minha carne. É semelhante a mim. Essa aqui vai se chamar varoa. Tango kaka Adamu amoni ewa. Alobi ela oyo penza akokani na ngai. Azali miku mokuwa ya mikuwa na ngai. Mosuni ya mosuni na ngai. Naboye akobengama mwasi. Et pour isso, a Bible ta dizer. Yangwana Biblia zoroba. O homem deixará o pai e a mãe e irá moto se unir na sua mulher e vão tornar uma só carne. Moto a yango wana moto akotika tata na yempe mama na yempe akosangana na mwasi na ye pe bango bakozala mosuni moko. E onde que nós lemos no Efésios 5, 31 e 32? E kuna na Efésios, capítulo 5, 31 e 32. Repetir aquela palavra que o homem deixará pai e mãe, irá se unir na sua mulher e tornar uma só carne. Bazongeli malobana krobete moto tomobali. Akotika baboti na ye, akosangana na mwasi na ye, bakokoma motomoko. E no 32 falar que é mistério, é segredo. De na 32 balobi te zali libombami de Christ et sua igreja. Oui, tali li Cristo na eclesia na ye. Esse casamento aqui representa aquele outro casamento espiritual que Deus está preparando no céu. Li krobete libala oyo. Ezo tali sabiso libalo mosusu e kosale makuna na lola. Esse casamento aqui, libala oyo, se você está vendo grande festa do casamento, porque tem um casamento onde haverá mais grande festa aí. Só que leu somos na penza milulu feiti pena kafu kafu pona libala oyo. Ezota le sabiso ete lobito mokolanto kozapena milulu oyo koleka kutu oyo. Alléluia. Amen. Josué a mangé tout. Josué ndeko abiso a sepela ki alinga ki j'ai tout. Dis espera vou preparar a casa todo. Alubaki na ezela na zobo na okende kobongse sika ndaku bibango nyoso. Tempo chegou, voltons page. De tango ekoki azongi epaya baboti. De jetu. Ya jetu. I o jeta raptar jetu. Pe lelo azo memato konetola jetu. Se fosse na China, entre no avion. Soke zalaka koke na Chine, bele bakoti na mpepo pe bakei. Você procura aqui na tia, gente. Procura. Oh, já foi. Yo awo koluka jetu e paya tata mwasi soki paya nani. Luka ndengo lingi. Esse akei. Isso que ouvimos hoje. De yango to yoyoki lelo. Um dia. Ete kozana mokolo moko. Aquele que lemos no Tessalonicenses. Denge totangi na en Tessalonicenses. Jesus vira. Yesu Cristo akoya. Estará nos ares. Akozala kuna mapata. Os mortos vão ressuscitar. De bakufi kati na Cristo bakosekwa. Ouvimos quando o seu Deus falou isso. Denge to yokaki mosala nzambe alubaki. E junto com os vivos serão raptados pelo Jesus. E elongo na bae bakozana bomoi. Bako netwa ma kokede kokutana na Yesu. Ele fica lá o iman nos puxa chua. Yesu akotela makula mapatalo kola ema de akobenda biso. Rapto. A neto libiso. Ate nakela casa akele preparo. Kino nandako epai wapi akende kobungisa biso.
O termo raptar ou arrebatar é equivalente a arrebatar. Lilobato mo oyo enlèvement. Connaître là-bas. Significa tirar. Elinkoloba ko longola. Levar a pessoa. Comme ma moto. Jésus va nous levar, nous arrache pas. Yeso Christa comme ma biso nami pepe. Ciao. De bayo. Et ce terme raptar tem dois significados. Mo oyo ya koneto la eza na mandimbola mibale. Non, dois aspectos de raptar. Tem dois aspectos de raptar. To eza na balolenge mibale ya linetwa. Pode raptar uma pessoa. O koki come ma moto, koneto la moto. Para le maltratar. Donc il faut enlever pour la kobomaye. Fala, fala. Loba, loba, hein, loba. Mais, Kasi. A família que pertence àquela pessoa. Ibota, oyo, kolo ya motoana, oba, leve. Pode também organizar, se organizar para raptar a pessoa deles. A koki, ba koki, pe ko mi bongisa, por a kosala tu, po ba enlever motorabango. Amen. Amen. Mas desta vez é raptar mas pelo bem da pessoa. Kasiambalo yo, bozo ko enlever moto pona bola munaye. Aleluia. Amen. Quando um irmão casa uma irmã, há um dos dois raptos. Tango ndeko mobali abali ndeko mwasi ezali moko na ba enlèvement. Ou raptou na mão nas mãos da família para maltratar a irmã. Soit enlevé de komwasi na maboko ababoti pona ko maltraiter na ndako. Cuidado. Salakeba. Amen. Amen. Quando você tá casar filha ali, você tem duas coisas na mão. Ou vai raptar para maltratar. Tango obali mwana bato. Salakeba. Oza biloko mibale na maboko na yo. Soit ozo memaye pona obomaye. Escuta a linguagem da tua mulher. Yoka malamu elobelito monoko ya mwasi na yo. Eu quando estava na casa do meu pai era bem. Ngatango na zaki na nganda kwa baboti nganda zaki pena bien. Você é assassino. Yo boye mobali, oza penza mobomi. Raptaste como esses, como se chama esses pessoas? Hein? Criminoso não. Ah. Não, esse é, hein? Terrorista, ok. Quer dizer, você raptaste como terrorista. Yo, o enlevé ser, tu moi, como terrorista. Bam, bam, tu as gostado. O enlevé, não comece a brincar comigo. Aqui, brincadeira, não. Deveria deixar a filha ali. É, senhora, que eu tica, moana batokuna. Aleluia. Amen. Nós não queremos esse tipo de rapto, irmão. Biso tolingi lineto aboite ndeko. Nós queremos aquele rapto de Jesus Cristo. Biso tolingi enlevement wana ya Yesu Cristo. Quando nos rapta assim no céu. Tango aneto libiso kuna na lola. Lá no céu. Kuna na lola. Começa a rir Satanás. E o banisica coseca zabolo, Satana. Satanás viste, né? Satana, o monisico. Estou na casa do marido agora. Na puta misico, anda com o mobile na ngayo. Crise financeira acabou. Tipo, awa, crise financeira zate. Não vamos expulsar mais do serviço. Bako, benga na ngayo, susu, na mosalate. Negócio não vai cair mais. Awa, makamba mombongo, eko ya kateo. Agora aqui estou bem. Awa, penza, via niekese. Aleluia. Amen. Nós queremos, irmão, quando casa a filha alheia, queremos ouvir ali a filha dizer que aqui estou bem. Andeko, tango, bali, mwana, bato, ya mwasi. Tolingito, kaete, mwana, mwasi, wana, bali, koloba. Awa, penza, antuka, naza bien, naza na kimia. O servo de Deus Rock falou do arrebatamento espiritual. Mosala nzambe Rock alobela ki linetwa na molimo da igreja. Ya eclesia. Eu agora desci na arrebatamento carnal. Ngai sikoyo na kiti na linetwa na mosuni. Amen. Amen. Desci agora no casamento carnal. Na kiti penza na libala ya mosuni. Aquele maro que falou no espiritual, agora eu viro isso no carnal agora. Oyo de coroque albaqui na molimo, gastica na solo belango na mosuni. Não casa filha leia para ele maltratar. Cobala moranga na moacite po okinukunio kolaye. Quando os pais vão telefonar a filha dele, nós queremos ouvir
Mama, naza bien. Oh, vraiment. Nós queremos assim. Tango baboti bakobenga mwana bangwa mwasi. Tolingi to yoka penza yeko tatola. Mai aki de facto estou bem. Não queremos ouvir. Tolingi koyokate. Mamãe, yakozwanga kaka vraiment. Mãe, yakozwana yongai. Yakozwana yongai. Vem só me buscar, vem bora me buscar, mãe. Irmão assassino. De como bali assassin. Marido assassino. Mobali mobomi. Terrorista. Terroriste. Colobate na pasteur, hein? Nous commençons à parler au pasteur, donc qui se passe à quelqu'un. Soko pasteur, basta o comuna, verage. Colobate na beta kayo, hein? Não ousa falar, soko costume de bater. Bala. Basta só falar, vou te expulsar do lar. Terrorista. Bobomi. Enlevez-moi na batu, logo la terrorista arabe, poko logo nyoko la yena ndako. Raptar, arabe. Filha alheia como terrorista. Arabe. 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 O bali mwana ngani? Casaste filha alheia. Ah, aqui estamos a nos alegrar. E amanhã? Sogo na yoka com o pastor. Basta só se ouvir esta conversa no pastor, verás. Na yoka. Não quero ouvir essa conversa na no pastor. Na mão do bolso, na pastor, devia conversar com o pastor. O que é que disseste no pastor? Terrorista. Mobomi. Terrorista. Terrorista. Eu te como não faz a Pierre, o teu nome não seria até mesmo Pedro. Faz a Musa. Você seria Musa. Terrorista. Terrorista. Frère. Irmão. Parceiro, eu sou... Essas oi. Irmãs que estão a ver. Nós vamos saber a verdade. Estou a vos dizer a verdade. Nós somos ali, água. Há irmãs aqui. Água, bafandi, água. Aqui, assentadas. Não vai conseguir queixar ao pastor, mesmo que lhe fizerem mal. Juro comeca. O marido lhe disse em casa no dia que tentares. Frère Moussa, Osaliawa. Irmão Moussa, estás aqui? Terrorista. Terrorista. Quando Jesus vai nos libertar? Tango yeso akoneto rabiso. É para a felicidade eterna. E cosa la pona bisengo ya seco. Amém. Amém. O dia que estaremos no céu. Mokolo tokokuta makuna na lola. Toko regrete me Jesus. Me pergunte isso kuna na Luanda. Vamos lamentar dizer Jesus. Por que que nos deixaste o tempo todo lá em Luanda? Jesus. Isso. Aqui, boas coisas, afinal de contas. Eu tive isso na Luanda, e tu nos deixaste lá em Luanda. Toque negue na Lufo. Para começássemos a ir lá no Lufo. Afinal de contas, aqui há boas coisas. Ninguém, quando irá no céu, vai começar a se lamentar. Mocote a coquene kuna lola. E cocoma e kuna banacolela lela. Na lola. No céu. É sempre alegria. Vocês lá vão lamentar-se, mas por que que passamos o nosso tempo lá em Luanda? Nós queremos esse tipo de casamento. Biso tolingi libala ya boye. Não queremos casamento de terroristas. Tolingi libala ya ba terroriste te. Meka koloba pa passer loba. Tenta só falar ao pastor. Cara, era para passar ba bem ingre. E logo naquele instante o pastor liga. Não, não, passei. É quem? É o pastor. Shhh, cala a boca, não adianta te. Ei, pastor, que Deus te abençoe, que Deus te abençoe. Pastor, que Deus te abençoe. Bom, bicho, agora. Bem, nós aqui. Cuidado. Estamos bem, pastor. Bom, como vai na yo? E o teu esposo? Bom, mas aquele na baixa. Bem, foi na baixa. Yeah. Ele. Aleluia. Amém. Olha o que babei a solo, é. Estás a ouvir ali, disseram que é verdade? Terrorista. Terrorista. O enlevemos na batpoca no jogo que se passa. Raptaste a filha alheia para lhe fazer sofrer. Não. Bala moana batou o jogo que se bisengo. Case filha alheia para a felicidade. Amém. Amém. Jesus preparou o lugar. Yesu abongisi esika. João 14. Yohani zominaminei. Foi preparar o lugar. Akei kobongisera esika. Tafana mulher. Azoro bana mwasi. Me espera. Zilela ngai. Estou ir. Nazokende. Vou preparar o lugar. Na kobongisa esika. Irmão, não se casa assim. Bandeko, babale la kaboyete. Osana ndaku ya noko. Tazen casa do tio. Balesa kayo.
te sustentam, Moussala te comeram, tu tens emprego, não tens cadeira. Mas olha Isabel na sepina bala. Mas estás a vir, Isabel, pô, eu quero de ti, quero casar-te. Farcer. Mentiroso, enganador. Antes de vir na igreja, és ajudado pelos irmãos para o transporte. Ogobala Isabel, vais casar Isabel. Logo na saída já começa a te pedir dinheiro para transporte. Espera aí um pouco. Irmão Flávio. Tá, corre aqui, bitê, eh? Não dá bandeira, irmão Flávio. Farcer. Enganador. Bongisa nano shika mwashi ako kende. Prepare primeiro para onde irá a mulher. Aleluia. Amém. Irmão Rock subiu, agora eu vou descer. Ndeko Rock amata ki ngasikana kokita. Babala kaboete bongisa nano ndaku. Não se case assim, prepare primeiro a casa. Segue o exemplo de Jesus Cristo. Landa ndakisa ya Yesu Cristo. Estou ir. Estou preparar. Kobongisa. Onde que eu estou? Wete pai ngai na sali. Você estar comigo. Yope ozala nangai elongo. Mina yolo bango pa Isabel toyoka. Agora você diga isso a Isabel para ouvirmos. Isabel. Isabel. Na fana pa noko. Eu vivo no tio. E siga na sali yope oya. Onde estou que venhas tu também? Moza juste te? Você assim não é justo. Babongisa kana nundaku cheba kiti, ocheba sala. Tango ya ye Isabel azolia. Prepara as mobílias. Aí a Isabel chegando, está feliz, comendo e fica gorda. A mulher quando casa, ela engorda. Tango yo bali ye. Ou seja, antes de lhe casar, estava gorda. Agora, quando você lhe casou, cigarro que tem aqui na o cigarro é mais grande. A condi emagreceu. Cotamos ele comi. Andar agora já assim. Porque não sustenta a esposa. Será para incrível. A irmã casou de miséria. Irmão, papá. Irmão, pai. Mamã. Quando a tua filha quer casar. Tango mwana lua lingaba. Pergunta se esse homem tem trabalho. Yambona nyoso. Tu naso ki moto lingaba la mwasi do azamo sala. Se tem casa. So kazana ndaku. Onde que tua filha irá. E pai mwana no akokende. Aleluia. Amen. Jesus foi preparar e voltar a buscar a esposa. Yesu Cristo, akei kobongisa desse manongo kozonga para koya koza mwasi. Isaboye. Quando preparou? Tango abongisi. A Bíblia está dizendo, ele vem, o homem que vai vir. Desse manaye kobongisa, a Bíblia zoro vai ter mobali nde moto akoya. Não está escrito que a mulher vai deixar os pais. Não. O homem que vai deixar pai e mãe ir no encontro da mulher. E como a mate ete mwasi akotika baboti akende kukuta na mbali. Mbali ndemo takotika baboti. Jesus que vai abandonar o seu para vir nos buscar. Yesu ndemo takotika lola pona koyako kamatabiso. Aleluia. Amen. Hoje as coisas viraram. De lelo makambo mabongwani. Ao invés de ser a cota andoca frère, frère né a cota andoca ser Mario. Ao invés da mulher ir na casa do irmão que é o marido agora que vem como Pacheco da casa da irmã. Os homens fazer vergonha. Exorcista Sony. Exana para mamar a mussusu. Cara, casamento. Botu na camongo exaí na carta ana e uti wapi. Botu na cá. Começam os pais a perguntar, aquele dinheiro que está na carta, veio de onde? Eu sou pastor, tenho experiência. Tenho as pessoas que casaram, só o dinheiro para a carta veio no pai mesmo da mulher. Eu encontrei-me com esses casos, nesta como nas outras assembleias. Babali ser. Casou-se uma irmã. Afinal, conta com o dinheiro dos pais da irmã. Não vai há muito tempo, veio-me um aqui, que veio também de uma outra assembleia. Contou-me que ele tinha casado com o mesmo... E como não trabalhava, a moça trabalhava, ou a irmã, então deu ao marido o dinheiro todo.
Eu disse, irmã, não te casaram, mas te casaste a ti mesmo. Bom, o pai não sabe. Oh, quando esse a chica ganha que na base dos abigueis, bom, a bala eu te. E ele sabe parar na verdade. Escolho bagi, oh, te balo bagi te. Quem é que ele sabe mal na verdade? E o teu marido está onde? Ah, já me deixou, já anda aí com outras mulheres. Irmã, não te casou. Vá e diga, já disseste isso aos teus pais? Não, ainda não. Então vai lá falar. Diga a verdade. Bafana na Nzango. Vive no Nzango. Ah, vive no Nzango. Quando a irmã foi nos pais, quando ouviram, disse, ei! Dango de como assim, aquei com ibsango e pai baboti. De eyoka kibongo baboti. É por isso antes de fazer sofrer. Bacamwe balubi yangonde a nyoko la cabeça boi penza. Não queremos mais ouvir falar desse homem, nunca te caso. Do lingi lususu koyoka tamo kolomoko te nantena mobali yoyo poete atika la kobala onante. Abosa ibala mi bale ala kena soki wapi kuna basi. Alo, ba papa balubi ke, fez-lhe nascer dois filhos e depois disso o homem agora já vai bunda por aí, filho. Os pais disseram, já não querem. Passei na saringabi, landa o baboti balobi, nano freiro na baliote. E quando a irmã veio ter comigo perguntando o que é que ela faria, e eu disse, siga o que os teus pais te disseram, aquele moço nunca tinha te casado. Irmã! De como não assim? Deixa um marido que vai te casar te pede teu dinheiro para dar nos meus pais. Você não está, cabeça não está regular bem. Kotika tende como balio akobala yo. Asengo mbongo oye kute kuta para baboti na yo. Pueta bale la yo boy. Pendaza jistete. Fone ye aya kobala yo. Tinha que ser ele a vir te casar. Mesmo até o linga que é a mingi. Mesmo se ele é mais bastante. Ele foi ye alak sabo linga pai na yo. Deve-se ele manifestar o seu amor perante ti. Mas tu, a casa em que está a morar, és tu que costuma pagar a renda. O dinheiro do noivado, foste tu que meteste também na carta do envelope. Quando começaram a pedir dinheiro para o alembamento, mais uma vez você, o marido a dizer, você disse de negócio, o marido disse, não, depois irmão, vou devolver. Quando você está casado, se a família dizer que traz dinheiro. Só que babote, a moça barubi, e ela bisombongo, e a capenzana mbongo. É vergonha. É za soni. Família fã de cotê, yo, bimisa mbongo, ou nazagi preparate. Ambas as partes das famílias estão ali, depois pedem dinheiro, o dinheiro. Ah, porque, bom, de facto não estava preparado. Osana eu preparei teme o sangue se pela família pe o sali vamos com surpresa mongo exato. Não estavas preparado, fizeste assentar ambas famílias e depois deste surpreender dizer que não tens dinheiro. Irmão aventureiro. Decopenza aventurier. Aleluia. Amém. Adão foi o primeiro. Adão o azaraki e alibosso. Amém. Amém. Eva vem depois. De Ewa ayakisima. Jesus é o primeiro, Jesus que nos amou. Yesu nde azaki liboso, yemo twalinga kibiso liboso. O homem que deve amar a mulher. Ezali de mobali esengeli alinga mwasi. Ser. Irmã. Yozo bandela mobali yo. Yozo bandela mobali. Estás a começar. É que estás a começar para com o moço. Ozandumba. És protestuta. Frère. Irmão. Como é que casaste esta tal mulher? Oh, não. Ah, porque não? Está a me mandar sempre liga só. Benganga. E foi assim, então lhe casei. Zela, espera. Jogo mona na kacha ndaka libala atini liga so na mbali mususu. O dia em que dentro do lar vai mandar liga só num outro homem. Tala. Só que ser moi se a sua coragem a cobandeira yo, nenga bandeira que yo, nem pe enju na kacha ndaka a cobandeira pe mutu mususu. Se uma irmã teve coragem para te iniciar, é de igual modo que um dia dentro do lar terá também a mesma coragem para iniciar com o outro. Yo no mona ganhou chance. És tu que achas isso defesada. Ah, petito ana de langai. É, aquela miúda, aquela dengue, me gosta bué. Casa então. Então você já usou a goleira sumo do mususu. Quando ele casar, depois vai querer mais do outro homem. Você tem demônio que ndumba katina ye. Porque é um demônio de prostituição dentro dela. Aleluia. Amém. Mwasi balinga kaina mubali. A mulher deve ser conquistada pelo homem. Amém. Amém. Quando o homem está a te conquistar, você está aí a fazer caretas. Marie, você está aí. Aleluia!
Maintenant, et comme il chicoyo, ao invés da moça fazer caretas, é agora o moço. Ame-me, eu quero de ti. É moço. É Linganga, irmão. Eu quero que me case. A mulher se submete no marido. Wasi, amikiti sakali boso ya mobali. O homem ama mobali e a mulher se submete. Be wasi amikiti saka. Isso que está escrito no Efésios. Yango e komama na Efésien. Capítulo 5. Na mokapo ya mitano. 22 até 25. Tukumi bale na mibale kino tukumi bale na mitano. Esse é o último versículo que vamos ler. De verse ya suka to kotanga. Efésios capítulo 5. Efésien chapitre 5. Esse é o nosso último versículo. Verse na biso ya suka. 22 até 25. Verse 22 kino 25. As mulheres sejam submissas ao seu próprio marido, como ao Senhor. Submissas. Bino basi botosaka babali na bino. Pela moko epai nankolo poete mobali azali moto na mwasi. Pela moko Cristo azali moto na lingomba. A mulher tem que ser submetida ao homem. Mwasi esengeli amikitisa. Liboso na mobali. Se você não submetida, a Bíblia chama essa pessoa carida em terra. Essa carida em terra. Só que eu ozaraka na submissão te. Bíblia zo bengango carida em terra. É pior no casamento. E coleka passe kutu penzana libala. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo esse mesmo o salvador do corpo. Poete mobali azali moto na mwasi pela moko Kristo azali moto na lingomba yewana azali mobikisi na joto. A mulher não é cabeça da casa na mwasi azalaka moto ya ndakute é o homem kasinde mobali. A mulher é submetida mwasi amikitisaka. Como, porém, a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas a seu marido. Kasi pela moko lingomba bakotosaka Cristo, bongo tika ete basi batosa babali na bango na makambo yonso. Tá vendo? Na mulher, Deus está dizendo submetida, se submeter. É o verbo submeter ao marido. E pai na mwasi. Nzamba zoro baete amikitisa ezoro komikitisa penza liboso ya mubali. Nokibuyo esa ki fala fista bi fala. Exacte oya lobi yope kuno lobi oya lobi yope lo. Kwa. 25. 25. Marido, amai vossa mulher como também Cristo amou a igreja a si mesmo se entregou por ela. Bino babali. Bolingaka basi na bino pela moko Kristo alingaki lingomba pe ami pesaki ye moko mpona bango. Surtout ba jeune c'est na Facebook. Sobetura jovens moças até no Facebook. Oga sero na gosaya na bolo. Vai ver este. Vou te fazer bolo. Mas oso bem da ete. Desta forma, estás a lhe trair. Yo muito bandeli libala wa. És tu que estás a começar neste casamento assim. E tanga kulinga yo e nazi mubali. E quando te conquistar, te amar, vai dizer que eu já tenho marido. Na bendi mubali. Fala que eu atraí um marido. Eze na batu mususu kutu, so que mubali lingie, azan mame na tango sambe la te. Absoza te, um irmão lhe conquistando, nem tem tempo para orar a Deus. Mususu, dele primeiro julgação, dima que deja cala. Ah, irmãs, logo na primeira hora, quero dizer, já aceitou, até já aceitou antes deles falarem. Não é assim? Exaboete. Surtout se o mubala mas ali kuguma. Sobretudo se o moço é gago. Tanga aso baka eu quero. Não, aso lingar ba je t'aime, mas aso ko katebe. Está querer dizer que eu quero de ti, mas não está conseguindo, então vai lá gaguejando. Quero. Yoga ser. Escuta aí, irmã. Sim, senhor. Sim. Cadê o menino? Zamba pambola vino!